nosso amado. Pai, eu entrego em tuas mãos o meu espírito. Essa é a maior prova de amor do mundo. Morte, sangue, cruz, chocolate, ovos e coelhos. Afinal, o que é a Páscoa para você? Ele foi torturado e morreu por nós. E só nos lembramos de chocolate e coelhinho da Páscoa? Todo ano, nós confundimos as coisas. Ignoramos o verdadeiro significado e esquecemos o dia, que aquele que matou a morte morrendo, ressuscitou e vivo está. Graça, simples assim, perdão se recebe, se aceita e fim. Pecado não se explica, pecado se paga, e Cristo pagou por mim. O Salvador é o grande eu sou, o Deus que existe por si mesmo, ele simplesmente é e sempre será. Ele merecia uma coroa de ouro, mas recebeu uma de espinhos. Você não merece sua vida, mas mesmo assim, a tem. E agora, o que vai ser a Páscoa para você?